pessoas que está sensacional. Nós estaremos comemorando os 1000 inscritos! Então vamos lá, se inscreva no canal, ative o sininho e dê um like nesse vídeo. E a receita de hoje será bolo de chocolate com 2 recheios. Uhul! Então a gente vai começar batendo 6 ovos. E agora a gente vai botar 2 xícaras de açúcar. E vai bater de novo. Agora a gente pega a nossa massa, né? Agora nós iremos peneirar. Agora a gente acrescenta o chocolate em pó numa peneira, tá? Isso aqui que não pode entrar na massa, tá? Agora vamos colocar o bicarbonato de sódio. Agora só um pouquinho dessa água. E vamos misturar. Vamos agora ao café. E o restante da nossa água. Ele é mole, mas ele é consistente. Agora vamos colocar 10 gramas de fermento. Aí vocês vão mexendo assim, ó. Olha que delícia! Agora a gente vai untar a forma, aí depois que a gente untar, aí a gente vai botar um pouquinho de farinha e vai terminar. Agora a gente vai forrar ele no fundo com papel manteiga. Se você não conhece, você pode encontrar em qualquer loja de confeitaria. E aí a gente vai cortar do tamanho do molde da forma e vai botar assim no fundo para ele não grudar. Agora a gente vai botar a massa na forma. Vamos ligar o fogo. Em fogo baixo, a gente bota a panela. Aí nós iremos começar com a nossa manteiga. Agora a gente acrescenta o creme de leite. Leite condensado. Agora vamos ao chocolate em pó. Aqui, esse é o ponto, ó. A gente desliga o fogo e vamos nessa. Bom, agora a gente vai cortar ele em 2 camadas. Esse bolo é extremamente fofinho, ó, percebo. Agora a gente vai molhar nosso bolinho com leite e baunilha. Pode molhar com refrigerante. Pode molhar com água e algum sabor de essência, depende muito. E esse bolo é muito fofinho, então, olha, ele já fica rapidinho incorporado o líquido. Vamos lá.
nosso brigadeiro. Uma leve espalhada. E esse é o nosso acetato para ajudar a gente a incorporar o recheio e massa, tá? Vocês vão perceber depois que o bolo estiver pronto. Agora nós vamos colocar nosso doce de leite. Também é opcional, viu? Você pode fazê-lo na panela de pressão, você pode comprar da sua marca preferida. Esse é um doce de leite maravilhoso, bem consistente e dá um sabor incrível. Uma fita cetim da cor da sua preferência, a gente vai decorar o nosso bolo no toque final. Pronto! Chefinhos, o que vocês acharam dessa receita maravilhosa? Daqui a pouquinho a gente vai para aquele momento de degustação. Mas antes de tudo, não esqueçam, visitem o nosso Facebook do canal, o nosso Instagram. Inclusive o meu Instagram, Confeitaria Sweet Day, para mostrar mais delicinhas dessa. E agora também nós temos os links dos canais parceiros aqui na descrição. Tem canal de game, de louvor, adoração, beatbox, tem tudo. Vocês vão amar. Agora vamos àquele momento. Degustação! Vamos começar de novo. Vamos provar juntas. Esse é o momento de... Calma, não! Vai, desculpa. Ela me bateu. Vamos. Sensacional! Muito bom! Adorei! Agora tá muito bom. Ah, oh. Beijinhos e até semana que vem. Tchau! Vem trazer pra câmera, né?